Quais são os títulos de nobreza? Duque, marquês, conde, barão. O que significa esses títulos e qual sua história? Em nossas publicações no Facebook, há muitas dúvidas a respeito de títulos de nobreza. Às vezes publicamos princesas russas, outras vezes granduquesas russas. Qual será o termo certo? Mas antes de esclarecer, eu gostaria de convidá-los a conhecer o nosso livro 100 Mitos da Revolução Russa. O link para as vendas está na descrição do vídeo. E agora, voltando ao nosso assunto, vamos ao primeiro título. Duque ou duquesa é um título que se refere ao chefe de estado de um ducado. Um ducado é um território feudo que é vassalo de outro soberano. Esse é um título medieval. Já o título de grão-duque na Europa Ocidental designa soberanos de estados independentes ou semi-independentes de pequena dimensão, os grão-ducados. Na hierarquia da nobreza, os grão-duques são considerados inferiores aos arquiduques, mas superiores aos duques. Na Rússia, em 1547, o título passou a ser dado aos príncipes e princesas. Portanto, exclusivamente nesse país, princesas e grão-duquesas são sinônimos. Por isso, em nossas postagens, usamos os dois casos. As filhas e netas paternas dos soberanos russos, assim como as consortes dos grão-duques russos, eram geralmente chamadas de granduquesas. Na Áustria, a mesma distinção foi instituída com o título de arquiduque. O título de arquiduque da Áustria surgiu em 1359, quando o duque Rodolfo IV da Áustria buscou aumentar a influência política dos Habsburgos na Europa. O título de duque tem origem no Império Romano, cujos comandantes militares recebiam o nome de dux, palavra latina que significa aquele que conduz. O primeiro duque que se tem notícia foi o de Castellanos, no século XII. Marquês, na hierarquia da nobreza, é inferior somente ao duque. Seu nome vem do provençal dialeto medieval falado no sul da França. Ali se chamava originalmente de marquês o intendente de fronteira, também chamado de governador de marca. Marcas eram distritos localizados em zonas de proteção nas regiões fronteiriças ou não pacificadas. Aí o marquês tinha amplos poderes e respondia pela administração civil e pela defesa militar. Ou seja, era o senhor de terras fronteiriças. Conde. Na Roma Antiga, o vocábulo latino comes, comites, aquele que acompanha, que deu origem à palavra comitiva, se referia a aqueles que viviam na órbita direta do imperador, seus assessores e oficiais palacianos.
Na Idade Média, esse título passou a ser dirigido ao governante de um condado. O condado era um território dado pelo rei numa prova de mérito à nobreza. Mais tarde, evoluiu para um título nobiliárquico, ao qual não estava necessariamente associada à jurisdição de um território. Compunham o conselho particular do monarca e o acompanhavam em viagens e negócios, quando excediam funções adjuntas e poderes delegados pelo soberano. O valete, conhecido nas cartas do baralho, é o mesmo que conde. Visconde. Quem nunca conheceu o famoso Visconde de Sabugosa? O simpático Sabugo de Milho, personagem do Sítio do Pica-Pau Amarelo, criado por Monteiro Lobato. Mas o que poucos conhecem é o que representa esse título. Visconde é o mesmo que vice-conde, ou seja, o substituto do conde, designado para desempenhar suas funções quando ele estivesse impedido ou ausente. Na realidade, o funcionário que substituía o conde na administração do condado. A partir do século X, o título passou a ser outorgado também aos filhos dos condes. Barão, título inferior. O berço dessa palavra se encontra no germânico baro, que originalmente significava homem livre, embora os oficiais assim chamados fossem dependentes diretos do rei. O título era concedido a pessoas de destaque na comunidade, pelo seu bem-sucedido desempenho profissional. No Império Romano era um cargo administrativo, cujo ocupante se incumbia da fiscalização dos prefeitos, que atuavam nas redondezas da capital romana. O título foi criado pelo imperador Adriano para premiar soldados e administradores que se destacavam em suas atribuições, mas que não pertenciam à nobreza de Roma. Posteriormente, na Europa e na América, o título de barão era concedido a homens ricos fiéis aos reis. No século XIX e no início do século XX, muitas vezes esse título era vendido. E o título se tornou sinônimo de pessoas ricas e influentes, como é o caso dos barões do café, elite rural com grande influência política. O barão era popularmente conhecido no Brasil ao identificar a cédula de 1.000 cruzeiros, que exibia a efígie do Barão do Rio Branco, patrono da diplomacia nacional. Infante é um título de nobreza que está abaixo de príncipe. Esse título é atribuído a todos os filhos legítimos do rei de monarquias como as de Portugal ou da Espanha, que não são herdeiros da coroa. Infantes não podem conceder títulos de nobreza hereditária e seu herdeiro não será nobre. O Brasil também contava com os já citados títulos de nobreza. Com 8 anos de reinado, haviam 28 marqueses, 8 condes, 16 viscondes, 21 barões. Mas se você quiser saber mais detalhes sobre a nobreza brasileira, deixe nos comentários. Caso seja de interesse dos inscritos, poderemos fazer um vídeo exclusivo sobre o assunto, pois sua participação é muito importante. Inscreva-se em nosso canal e ative as notificações. Não se esqueça do like. Até o próximo vídeo.